Ciência. A rubrica Ciência tem hoje a assinatura de Elton Aguiar. A França debate-se com o aumento exponencial de casos da Covid-19, uma sétima vaga que já levou à reintrodução de medidas restritivas, caso da obrigatoriedade do uso de máscara nos transportes públicos na cidade de Nice, no sul. Em causa está a subvariante BA5 da estirpe Omicron, uma variante que se teria notabilizado numa primeira fase em Portugal e que se traduziria em sintomas ligeiros, mas de alto contágio. Paulo da Silva Moreira, médico e autarca no leste da França, começa por afirmar que este aumento de casos era previsível. É uma situação que já era previsível, porque tinha-se visto pelo norte da Europa que vinha chegar a vaga, começou pelo sul, portanto estava previsível, mas a Europa do Norte, realmente a França, porque vamos falar mais da França, fez uma preconização pela lei de Estado Sanitário de Urgência, que foi votada até ao 31 de julho de 2022 pelo Presidente do Governo e a Presidente da Assembleia. Portanto, em qualquer momento, a situação prevém, se for necessário, estabelecer regras mais estritas. Por exemplo, o Primeiro-Ministro só tem um decreto a assinar para limitar os movimentos das populações, fechar os estabelecimentos que recebem público, obrigar as pessoas a usar máscaras por todo lado. Será que é necessário precisamente mais regras? Por enquanto, o que está preconizado, mas não obrigatório, pela ministra, é usar máscaras nos sítios públicos, sabendo que está ainda obrigatória dentro dos hospitais, os lares, todos os estabelecimentos de saúde. A máscara continua a ser obrigatória, nunca parou de ser obrigatória. Mas a progressão vai avançar, temos uma população que está vacinada com uma boa cobertura vacinal, portanto os efeitos deste vírus, que é esta variante mais fraco ao nível do perigo, portanto vai haver uma imunidade coletiva que se vai desenvolver também. É assim que vai subir e vai haver um pico máximo e depois baixar outra vez, como já houve vários casos. O principal é não haver um excesso de atividade ao nível das urgências e dos serviços públicos, e temos que também perceber que estamos numa situação de férias em França. Os franceses gostam muito dessa situação estival e muitos saem para fora, outros ficam em França, mas vai ser muito mal sentido pelo povo francês de proibir mais movimentos e usar máscaras e fechar estabelecimentos e mostrar de novo o passo sanitário. Portanto, era conveniente essa medida não ser obrigatória por enquanto, mas de qualquer maneira o vírus vai espalhar-se de qualquer forma. Tudo depende da velocidade que vai ser desenvolvida a pandemia. Precisamente como em Nice, o presidente da Câmara anunciou a obrigatoriedade do uso de máscara, acha que esta medida deve ser generalizada? Eu acho que as medidas de precaução de usar máscaras nos transportes são importantes porque, claro, como estava a dizer, os franceses viajam e viajam de comboio, muitos viajam de avião também, e é importante usar máscaras em todos os transportes públicos, porque é uma maneira de se contaminar e de espalhar o vírus muito fácil. O que dizer a respeito da variante BA5, uma subvariante da estirpe Omicron, que impactou inicialmente a Portugal? O que se pode dizer desta variante é que é uma variante que se espalha facilmente, que pronto, é bastante contagiosa. Os casos de gravidade, de perigo, são poucos. Já se observou em Portugal, não é? Acabou de chegar à França, já houve meios de observar noutros países do sul da Europa, Espanha e Portugal particularmente. E acho que não devemos ter medo do vírus e não parar completamente a vida económica e turística do país. Temos que acompanhar e deixar o vírus espalhar-se pouco a pouco e não sobrecarregar os serviços de urgências, claro. A respeito desta variante, há sintomas menos letais, mas um maior índice de contágio, certo? É um maior índice de contágio com esta variante, mas não há gravidade, porque é como se fosse uma constipação simples e dá pouca febre. Quando é que estima que será o pico desta sétima vaga? Provavelmente no fim do mês de agosto. Não acha que as autoridades não estariam a subestimar esta variante? O que se pode compreender da situação é que é um governo novo, uma primeira-ministra nova. Acho que ela, por enquanto, a prioridade dela não é a Covid, mas é uma situação também que vai surgir mais uma vez com o tempo e que não é preciso fechar tudo imediatamente, mas por enquanto não vai obrigar as pessoas a usarem máscaras, mas provavelmente o uso do passo sanitário vai ser de novo apresentado para o risco de propagação do vírus de um país a outro. Mas, simplesmente, é difícil proibir em França as pessoas
têm a liberdade de circular e de juntarem-se como querem agora durante as férias deste verão. Temos uma situação política que está conhecida, com um governo que foi eleito há pouco tempo, uma Assembleia em que o governo não tem a maioria absoluta, tem só a maioria relativa. Portanto, vai ser um bocado complicado tomar medidas, porque a primeira medida que seja um bocado privativa para as liberdades públicas vai ser imediatamente atacada pelos membros de pelo menos dois grupos parlamentares. Não é estranho uma vaga destas em pleno verão, quando até agora se fazia um certo paralelismo entre Covid e sintomas gripais mais ligados ao inverno? O vírus da Covid é um vírus, não é um vírus gripal, portanto ele não é destruído pelo calor, portanto não é estranho ser durante meses de calor uma propagação de um vírus respiratório das áreas superiores respiratórias, portanto é como se fosse uma constipação que é muito contagioso por causa disso, mas não é como um vírus gripal que só se multiplica durante o inverno, entre 5 graus e 15 graus. Qual estima que será o impacto aos hospitais, sendo que muito pessoal estará de férias? Calha muito mal, isso é certo, porque o pessoal das urgências e dos hospitais tinha feito muitas horas suplementares, como em vários países. O pessoal hospitalar está muito cansado devido a 2, 3 anos de Covid e a altura em que os serviços costumam fechar partes de serviços para as pessoas poderem ir de férias. Portanto, calha mal, porque se a pandemia aumenta, as pessoas que estavam de reserva, têm que parar as férias e voltar a trabalhar. Vai ser um bocado difícil, mas como profissional de saúde também, porque eu sou médico, temos que fazer o nosso dever. Era Paulo da Silva Moreira, médico e autarca no distrito de Yonne, leste da França, com o qual abordámos a sétima vaga da Covid-19, com a qual se debate atualmente este país europeu. É o ponto final desta rúbrica de ciência, que volta à antena já para a semana.